Meu, tô sozinho, é? Tava, né? E era bem assim que eu estava a fim de ficar. Entendi. Você não sacou ainda. Surpresinha pra você. Que é linda, tu não sacou ainda não? Eu já saquei tudo. Que isso, linda? Uma linda mulher tentando seduzir o lindo homem. Não entendi. Que eu vou te mostrar. Mostrar o quê? Mostrar tudo. Ei, ei, ei. É, pra não chorar, né? Você pegou a calcinha da sua bisavó? Ai, pô, me dá um beijinho. Olha, se fosse outro dia, eu até desafogava o ganso, tá? Hoje não. Que ganso? Se fosse outro dia, eu até ficava contigo, mas hoje não, sério. Tá, mas outro dia então. Você tem certeza que você não é lésbico? Gay? Tenho, óbvio que eu tenho certeza. Só não tô afim hoje, entendeu? Tá, mas então outro dia. Ai, minha mãe falou que tava tudo certo. Fala aí, Guilherme. Beleza, cara? Fala aí. Tá de saída? Pô, mano, tá sumido, hein? Tá trabalhando no mercado? Não, cara, eu tô desempregado. Ah, pois é, eu tive que viajar, eu quase perdi minha vaga no Elite do Talento, sabia? Uh-huh. Minha avó ficou doente e tal, eu tive que ajudar ela. Entendi. Pô, posso te ajudar, cara? Tá desempregado aí, eu posso te ajudar? É? Qual é? Então, eu trabalho com venda, entendeu? E daí... Dinheiro fácil, vai ganhar muito mais do que você ganhava. Ah, seu pai trabalha com... Não é meu pai. É um negócio meu. Cara, pegar ou largar? Ih, não sei não, cara. Para de ser medroso, cara. Já falei, tu vai ganhar muito mais do que tu ganhava. Tá, o que que eu tenho que fazer? Se liga, vou dar um exemplo. Tá vendo esse relógio aqui, ó? Olha aqui. De marca. Pode crer. Na loja, R$1.000. Uhum. Adivinha quanto que tu vai vender? Uns 300 conto. 300 conto, pô. Vai falar que não é uma venda fácil? Pode crer. Ó, tô indo aí. Amanhã a gente se vê. Tamo vê essa junto. Venda aí pra mim. Pode ver, cara. Valeu. Será que era do pai dele? Oi, é, aqui é a casa do Pino Gomes? É sim. Quem é você? Leandro. E o que você tá fazendo aqui? Tô esperando a minha amiga Paula. Você sabe se ela já chegou? Espero que não. É, o que você é dela? Amigo da escola. Amigo? Se você quiser, você pode ser meu amigo também. Você pode ser o nosso amigo. Tá. Paula, que bom que você chegou. Oi. Ih, chegou quem não devia. Eu nem me apresentei, né, gatinho? Meu nome é Maria Eduarda, mas pode me chamar de Duda se quiser. Paula, espera! Ih, tá nervosinha, Paula? Gostei. Eu vi ele primeiro, tá, garota? Meu amor, você viu ele primeiro, mas você não é nem páreo pra mim, tá bom? Esse gatinho já tá no papo. Que papo! Falei, galera, beleza? Olha só, se liga só. Tô vendendo um relógio aí, R$300, gente. Tá de boa, ó. Pega aí comigo, é só me chamar. Valeu! Pra vocês, que eu vou iniciar os testes, que esse teste eu vou enviar para as agências de casting para vocês serem selecionados, ok? Quem é o primeiro? Ah, ele é um gato. Pela primeira vez você falou alguma coisa certa. Paulo, o que você tá falando com essa cara? O que que houve? Nada. Tô com saudade da Ana, sabe? Eu liguei pra ela várias vezes, ela não me atende. Tem uma semana que ela também não aparece na Elite do Talento. Será que aconteceu alguma coisa? Aí, vocês estão namorando, é? Não, claro que não, tá maluco. Eu sou um amigo meu da escola. Sei. Oi, é Marleide, né? Desculpa, eu errei o endereço que minha mãe me trouxe. Ela nunca acerta lugar nenhum. Tô doido pra crescer, me virar sozinha, desculpa.
É, eu vim de carona com ele e também acabei atrasando. Dessa vez passa, gente, que não se repita, ok? Tá. É, vai. Linda, você é a primeira. Calma aí que eu tô acabando a minha make já. Ô, linda, não tem jeito não, tá bom? Maquiagem nenhuma faz esse milagre. Olha só, minha filha, isso é inveja, tenho certeza. Não me enche o saco não, que eu não estou um bom dia hoje. Posso começar? O que você vai apresentar? Eu mesma. Sem monólogo? É uma cena? Olha só, dona Marlene Matos. Marleide Matos. Ai, tá bom. Você tá me desconcentrando. Eu posso começar? Vai. Onde? Eu? Tem outra pessoa aqui? Olha só, dona Marleide. Eu não tô em um dos meus melhores dias. Então, eu quero muito começar a fazer isso logo. Tá menstruada? Ai, meu Deus, não. Meu Deus do céu, naqueles dias, eu achei que você ia... Anda logo, anda logo, anda logo. Não tenho muito tempo pra você. Tá bom, tá bom, tá bom. Oi, eu sou a Linda. Eu só tenho 16 anos e eu queria fazer musical no Vice Rebelde. Lindo musical. Quer fazer a Maria? Não, acho que a senhora tá um pouco surda. Eu quero fazer a musical Noviça Rebelde, não a Maria Rebelde. Menina, você já viu a Noviça Rebelde? Não. Ô, linda, sua burra. A Noviça Rebelde é a Maria, tá? Só esse sonho? Ah, não. Eu também queria ser muito top model cast internacional. Ótimo. Maravilha. Menina, olha só. Eu não tenho muito tempo, não, tá bom? Tenho certeza que a senhora gostou de mim. Eu sou muito talentosa. E olha que eu não tô em um dos meus melhores dias. Imagina se fosse. Yes.